Hoje, como prometido, eu irei pegar todos os itens do Memicia. E galera, deu um trabalhão. Principalmente os itens dos Raid Boys. Eu fiquei literalmente um dia inteiro fazendo isso. Então se você puder deixar o like, eu vou ficar muito agradecido. E também, já pega algo pra comer, bebe uma água e assiste até o final pra não perder nenhum detalhe. Bom, eu sou a FBR e nós batemos 834 mil inscritos. Um abração a todos que ajudam a gente nas metas. E se você não segue o canal no Instagram, dá uma passada lá que é muito bom, galera. No Instagram do canal, todos os dias eu posto fanart que vocês me mandam. E no meu Instagram, pessoal, tem uns comentários muito engraçados. Tem minha foto, tem minha foto lá caso você queira ver. E se puder, segue lá, né? No último vídeo, nós vimos como pegar gemas infinitas. Se você não viu, dá uma passada lá que tá bem legal. E se você quiser ter 7 anjos de sorte, já deixa o like, se inscreve no canal que eu vou estar te desejando muita sorte. Agora, bora pegar item que esse vídeo deu um trabalho. Opa! E estamos aqui na reta final, né, galera? Agora, nós iremos pegar todos os itens aqui, né? Os itens, no caso, que eu não tenho, né? Então, aqui, ó. O Flop eu já tenho, o Popcat eu já tenho, que são os itens exclusivos. Portal do Memicia já tem, o Pixel Sword e Card, né? Que são os itens da Raid. Então, vamos começar aqui, ó, por acessórios também. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Já tenho esses acessórios. Então, vamos finalizar aqui os acessórios. Ó, esse daqui eu já tenho, né? Cadê? Deixa eu ver aqui no meu inventário. Tenho. Egg Dodge eu tenho também. Tá, próxima ilha é qual? É Snow Island. Aqui tem item que eu tenho que pegar, não tem? Ó, esse daqui eu já tenho também. Essa árvore não dropa nada. Então, aqui não tem item que eu tenho que pegar, não. Já peguei já, na verdade. Rapaz, eu peguei bastante coisa aqui sem nem tentar pegar, hein? Vamos pro próximo. Golira Island, que é aqui, né? Eu não tenho. Eu tenho. Giant Banana? Giant Banana eu tenho, né? Giant Banana eu tenho. E tem um outro item que a gente pega aqui, ó. Aqui, tal que tem que ter uma Cat Food. Eu tenho, não tenho? Item? Tenho. Tenho duas. Então vamos pegar aqui, beleza? Pegamos a banana aqui. Ó, é essa daqui, ó. A gente taca ela. Toma. E tem esse. Ah, é verdade, é aquela que a gente come e fica com vida. Beleza, já pegamos aqui. Weapon, equipa e vamos ver. Sandy. Sandy Island é a ilha aqui do Obamid. Eu já tenho um negócio do Obamid. Weapon, acessório. Obamid já tenho também. Então, vamos para a próxima. Que bicho é esse aqui? É, que bichinho estranho. Ah, é aquele gatinho. Tá, próximo. Pumpkin Island. Aqui tem um negócio pra gente pegar. E aqui vai ser, ó, deixa eu ver. Item. Eu não tenho a Fireball. Então, nós temos que farmar Fireball pra depois pegar os itens. E aqui, o que a gente farma Fireball é aqui, ó. É aqui, ó. Já joga o cachorrão aqui pra cá também. E o cachorrão vai fazendo o trabalho dele. A gente vem clicando. Beleza, tá. Não veio nenhuma Fireball. Temos que farmar várias Fireball aqui pra tentar dropar lá a Pumpkin, né? Bom, já vou tacar nessa direção. Já vou vir clicando aqui, já. Quero saber de nada. Ó, já taca aqui no meio. Bora, galera. Ó, não é nem Fireball, é Flame Orb. Tá, pegamos duas. Não, uma, né? Deixa eu ver aqui. Item 1. Tá, beleza. Com essa uma aqui, vamos só derrotar a Pumpkin aqui pra gente ver se essa Pumpkin vai dropar. Já pensou a gente dar a sorte dela dropar? Ô, me ajuda aqui, ô Dog. Aqui, aqui. É verdade, né? Nesses casos, é melhor usar essa weapon aqui, ó, pra derrotar um só. Vem aqui, ó, que ela stuna tudo. Stuna sempre que pode. Olha, só stun o tempo inteiro. Toma stun e o Dogão vai batendo. Beleza. E a gente fica só de longe aqui, só. Aí, cancelei o Z. Aqui, vai finalizar. Vou finalizar no clique. Ó, não dropou. Beleza. Eu vou ter que farmar bastante aqui agora, né? Bastante dessa Flame Orb, porque é com ela que a gente spawna ali a Pumpkin, né? Olha, vem clicando aqui, ó, que eles vêm vindo e vão tomando. Vem vindo e vai tomando. Vem vindo e vai tomando. Vamos lá, spawna de novo. Eles aparecem aqui, ó, já toma. Beleza. Vai tomar. Fica aqui e vai tomar. Ó, farmei mais uma aqui. Beleza. Vamos farmar aí essas Flame Orb e eu já volto aqui com vocês pra gente ir derrotando a Pumpkin até pegar o item, que tem que pegar todos os itens aqui. Beleza, galera. Deixei um tempo aqui FK e eu farmei simplesmente 76 orb aqui, né? Da Flame Orb. Então, beleza. Vamos spawnar aqui. Eu não vou nem pegar a missão, porque o negócio aqui tem que ser rápido agora, né? Tem que ser rápido pra gente farmar isso aí. E eu acho que eu vou ficar clicando aqui, ó. Ativo o haki, ajuda no clique. Pode ser que ajude bastante. Será que vai demorar? Bom, com 76 dessas orbs, eu tenho certeza que vai vir o item, né? É. Beleza, galera. Farmei 76 e eu peguei na 76. Tá. Beleza. Aqui, Pumpkin Head. Pegamos mais um item. Só que tem um outro. Deixa eu ver aqui se eu tenho ele. Ó, eu não tenho, mas aqui, ó. A gente vai ter que usar pra pegar esse item aqui, ó. E eu preciso do Pumpkin... Não, é Nugget Man. Deixa eu ver, eu tenho Nugget Man? Não tenho Nugget Man. E é aqui que a gente dropa. É nessa Pumpkin mesmo. Então, vamos continuar aqui pra gente derrotar ele e pegar esse Nugget Man. Porque eu preciso do Nugget Man. Ó, vamos clicando aqui. Beleza. Eu vou ir clicando mesmo, porque agora eu tô com um monte de vida. Eu não vou tomar tanto dano.
dano. Então a gente pode ir clicando aqui que dá mais dano e vai mais rápido, né? E eu vou farmar também aqui gemas, né? Gemas. E vem clicando. Ativa a raça aqui pra tomar menos dano e vamos clicando. Esses negócios que clicam rápido, esses bosses que clicam rápido, eles são mais difíceis de derrotar do que o Meme Sia. O Meme Beast, na verdade, né? Porque eles clicam muito rápido, o Meme Beast demora a clicar. Ó, mas aí a gente dá dano rápido aqui, ó. 180 mil de dano já. Vamos torcer aí pra vir esse Nugget Man aí. Logo, não veio. Caramba, velho. Caramba, será que vai ser muito demorado isso? Toma ataque. Ó, eu acho que vai vir nesse aqui, hein, galera. É nesse aqui que vem. É nesse aqui que vem. Ó, ó, tá quase. Não foi nesse que veio. Tá, vamos lá, né. Vou ficar derrotando aqui até vir, galera. Opa, opa, acabei de pegar aqui, ó, nem demorou. Eu pausei e veio. Então usamos 6 aí pra pegar o Nugget Man e a Pumpkin Head. A gente vai pegar aqui agora, comprar. Boa, mais 3 milhões e 500, nós pegamos a Pumpkin, que no caso é a Weapon aqui, ó. Pumpkin, aqui, ó, essa da... Ué, ah, já tava equipado. Aqui, ó, que ela faz esse... Tá com a Pumpkin Zona e puxa o NPC pra cá. Só que voltou pra lá, né? Tá, beleza, tá, vamos ver. Agora, próximo item que teremos que pegar. Deixa eu equipar aqui a Portal. E, tá, Pumpkin já pegamos aqui, Suzy Mountain. Aqui, tem um item aqui, né? Tem um item aqui que eu preciso pegar, que é, se eu não me engano, um martelinho, Vou pegar o Popcat aqui, vou usar aqui o miau, miau, miau aqui, pra stunar ele. Tá, beleza. Esse daqui eu não sei, pode ser que seja difícil, mas eu acho que não. Acho que se eu ficar clicando aqui, ó, ele não é tão forte. Posso ficar clicando aqui de boa. Ah, já pegamos, rapidinho. Pink Hammer, beleza. Beleza, mais umzinho a gente pegou. Agora, ó, a gente pode derrotar, ó, deixa eu ver aqui, ó, item. Eu preciso de um item desses NPCs aqui. E é os itens do SUS, né? Pra gente derrotar lá o Lorde SUS lá. Se eu não me engano, é isso o nome. Deixa eu chamar o cachorro pra cá, que ele tá todo bugado. Aí, galera, seja derrotado e me drope o item. Me drope o item e sejam derrotados. Beleza. Tá. Não dropou nenhum até agora? Quero dropar pelo menos uns doisinhos. Se eu dropar uns dois, dá pra gente derrotar dois lá e ver se a gente tem sorte, né? E com sorte a gente consegue pelo menos pegar alguma coisinha, né? Vamos cano aqui, ó, pra juntar todos eles. Juntem, juntem. Tomem clique. Olha, mas não vem. Mas não vem. Manda esse aqui assim, esse aqui assim, esse aqui pra pegar o de perto. Ó, pegamos uma orbe pelo menos já. Usa esse e esse. Pegamos outra orbe? Deixa eu ver. Item. Pegamos duas. Tá, vamos lá. Vamos testar nossa sorte. Vamos testar nossa sorte aqui. São... Esses são um dos itens mais difíceis que tem pra gente pegar aí. São os itens aqui desse rapaz aqui, né? Lorde Suiz é o nome dele. A gente vai stunar ele bastante. Popcat. Boa. Ó, vamos stunar muito ele. Beleza. Amogos. Tá me atacando de longe assim, por quê, rapaz? Para de me atacar de longe assim. Tome, tome ataque. Vamos latir aqui perto dele. Nossa, pegou em mim isso aqui ainda. Tuna e bate. Nossa, ele cancelou. Beleza. Ó, aí aqui já vem stunando aqui já. Acerta aqui pra stunar mais. Acerta esse pra stunar mais. Esse pra stunar mais. Latido nele. Beleza. Dropou 400 gemas, mas não deu pra gente aí o item que nós queríamos, né? Que é ou a espada ou literalmente o item dele, né? Tentando stunar ele ali, mas ele tá me acertando de longe. Nossa, ele sempre vem com essa espada aqui de longe. E essa espada é boa no PVP, hein, galera? Fui PVP lá no FBR aleatório com essa espada aí. E apelação pura ela. Late aqui, ó. Vou clicar também pra ajudar. Toma esse daqui. Ativa a raça e bate. Ativa a raça e bate. Tá, derrotamos as duas vezes. E veio simplesmente nothing, né? Nada, não veio nada. Então teremos que farmar bastante aqui, né? Essas orbes aqui deles, pra aí conseguir fazer alguma coisa. Então vamos farmar essas orbes aqui, né? Bom, já formou até que algumas. Meu cachorrão, o não veio aqui não? Toma, toma, toma. Olha, manda esse daqui pra acertar todo mundo. É, vamos farmar aqui então, né, galera? Vai demorar um pouquinho. Beleza, galera, farmei algumas orbes aqui. Algumas, né? Algumas, apenas 43, né? Spawnamos o primeiro aqui, então a gente começa aqui os ataques, né? Beleza. Eu tenho que derrotar ele bastante vezes. Porque, ai, não parece ser tão rápido, né, pegar essas coisas aqui. Isso eu digo porque eu já farmei algumas outras vezes, né, farmei lá, nas minhas outras contas, lá no canal UFBR Aleatório, e eu sei que demora um pouquinho, né, mas às vezes pode dar sorte de vir rápido. É, vou clicar aqui nele logo.
assim, mais rápido. Ó, pegamos o item dele. Esse Sus... Sus Pais aí. Sus Pais, eu acho que é. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó. Pegamos que esse item lhe dá melee, weapon damage, diminui o cooldown. A gente tá usando esse daqui, que dá mais 15%. Esse daqui dá mais 10%. Qual será que é melhor? Ele dá mais instinto. Eu vou usar esse aqui por enquanto. Vou usar esse aqui por enquanto. E vamos spawnar que falta a espada dele também, né? Esse NPC aqui, esse boss, ele dá duas coisas pra gente, né? Dá dois itens. E essa espada dele, galera, essa espada dele, muito doida pra ir PVP, tá? Muito doida. Ativa a raça aqui, ó, e vem clicando. Toma, toma, toma. E a raça aqui demora. Tá, deixa o nosso dogão terminar o trabalho ali. Tá, o dogão foi derrotado? Então a gente vem. Beleza. Dogão de novo. Ai, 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 ai. É pra lá, Amogus. Amogus. Tá, não conseguimos aqui a espada. Mais uma vez aqui, iremos spawnar ele, porque a gente tem orb pra isso, né? A gente tem orb pra isso. Olha, e vamos aqui, ó. Toma, toma. X nele. Z, Z, C. Beleza. Ai, Z. Cadê o cachorrão? Não veio? O cachorrão veio aqui, ó. Toma. Beleza, toma. Z, X. Z. Sai, sai. Ele tá lá embaixo atacando eu aqui atrás, ele. O Amogus é doido. Ativa a raça. E vem no clique. Olha, ele atacou, eu ataquei ele. Pensei que era a espada, mas não é a espada. Pegamos o item repetido, né? A gente volta aqui e mais uma vez vamos atacar ele com o nosso super ataque aqui, que não dá tanto dano nele, mas com o tempo funciona, né? Vou esperar minha raça voltar, que aí eu vou pra cima dele e vou clicar. Beleza. Opa, desviei aqui. Minha raça voltou? Então vem clicando. Olha, a raça voltou, vem de clique. Vem de clique, que é mais rápido. Sumiu a raça. Então a gente volta para os ataques de fruta. E... ó, oh, vai vir agora, vai vir agora, vai vir agora. Não veio. Ih, rapaz, o negócio aqui vai ser demorado, hein? Será? Tá bom, vamos lá, né? Galera, eu derrotei muitos deles aqui. Ó, eu tô só com 5 Sus e Orb. E eu vou caçar outros itens. Porque eu tô ficando enjoado já de fazer isso daqui. E eu não quero ficar enjoado, né? Então eu quero já caçar mais itens. Porque o negócio aqui eu já derrotei, não sei, eu acho que 42 deles, se eu não me engano. E não veio. Então a gente vai caçar outros itens. Depois a gente volta aqui. Deixa eu ver. Aperto aqui o Z. Vamos dar uma olhada. Ó, o que mais tem pra eu pegar? Aqui eu acho que eu já peguei. Aqui tem pra eu farmar também. PVP Arena. Tem mais coisa pra eu pegar, é? Ah, tem. Tem aqui, ó. Aqui a gente vai pegar essa daqui, que é a katana. Comprar katana. Compramos a katana. Aí aqui atrás tem pra gente pegar esse cabide aqui. Vamos comprar o cabide. Boa. Aí a gente vem aqui. O que que tem aqui? Teams. Teams Colas, que eu também o Flame Katana. Pegamos também a Flame Katana. Olha, tinha coisa pra caramba pra pegar, ó. Beleza. Falta mais o quê? O que que falta? Deixa eu pensar aqui, galera, que eu não estou me lembrando. Estou me lembrando. Eu vou abrir o Trello aqui. Trello é tipo o Wikipedia, né? Do como é que fala? Como é que fala? Memecia. Então, tem todos os itens lá que a gente pode pegar, né? Deixa eu dar uma olhada lá do que falta. Tá, beleza. Deu uma olhada aqui. A gente vai agora pra ilha do Mr. Beast, porque tem um item lá que a gente pode pegar. Cadê? Que se chama Bonk, né? Se eu não me engano, é aqui, ó. Tem que ter quantos? Tem que ter o saco de dinheiro. E eu tenho quantos? Deixa eu ver aqui. Eu já derrotei o Mr. Beast aí algumas vezes. Ah, eu posso pegar aqui, ó. Trocar aqui, beleza. Pegamos o Bonk aqui, ó, que é esse. Ele faz barulho. Tu, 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 tu. Beleza, o Bonk tá na mão já. Próximo. Tá, pelo que eu olhei, falta a espada e o item do Noob Head. E... do Noob Head não, do Evil Noob, alguma coisa assim. E a espada do Sus Orb. Vamos olhar os acessórios agora. Acessórios, falta um que tem nessa ilha aqui, que é desse cara aqui, ó, Rick Roller. A gente vai pegar aqui Weapon. Vamos pegar essa aqui. Olha que ele já tá ali no trabalho dele já, ó. E esse daqui não parece ser tão difícil de derrotar. Então vamos aproveitar, né, galera? Acerta ele. Pronto. Finalizado e não dropou nada. Beleza. Espera aí o dogão fazer o trabalho dele. Vem aqui com o Z. Depois Z de novo. Depois o C. Depois o X desse. E o Z pra finalizar. E já pegamos. Foi rapidinho. Rick Buddy tá na nossa conta aqui também, ó. Rick Buddy. Olha só, ele dá, diminui o cooldown das três coisas que a gente tem. Beleza. Próximo aqui pra gente pegar são os itens do Evil Noob, né? Então, eu vou pegar
pegar o weapon aqui, vou dar uma equipe, vou vir aqui pro Moai Island. Nós temos 4, pra spawnar 4 vezes ele. Será que a gente vai conseguir dar a sorte de spawnar? O negócio tá difícil, hein? Tá difícil aqui, hein? Pelo menos aquela... Ih, eu vim pro lugar errado. Pelo menos aquela espada não tá querendo vir. Mas, ó, chegamos aqui, o Evil Noob tá aí. Beleza, vamos pegar o Pop Cat aqui. A gente vai, ó, vai pegar. Toma esse, esse. Vamos dando dano. E deixar o dogão trabalhar. Desviei. Talvez seja uma boa eu clicar nele, né? Olha, porque dá bastante dano. E não dá tanto dano na gente. Tá, beleza. Derrotamos o primeiro e nada de dropar, né? Eu vou tentar derrotar ele, galera, com essa espada aqui, a Portal, pra eu não precisar ficar trocando. Vamos ver se vai funcionar isso. Ó, como a gente tá com a vida full, dá pra gente vir voando dessa vez aqui, ó. E aí não demora tanto, né? A gente não ficar esperando o ataque voltar aqui. Vamos ver como é que vai funcionar isso aqui. Ó, deixa o cachorrão atacar. Aí manda esse, esse, o V. Vem aqui, ó, e vem atacando aqui, ó. Clicando com a Portal mesmo. Agora desvia e ataca. Bora, dogão, vamos bater. Vamos bater. Ai, me jogou pra longe. Ai, que coisa errada. Aqui, aqui. E vem clicando. Tá. Derrotamos. Não veio nada. E eu usei o Z sem querer, né? Então, gastei a minha portal aqui. Minha portalzinha. Beleza. Vamos voltar pra lá. Uai. E é, galera. Sobrou os itens mais difíceis pra pegar agora, hein? Tá. Vamos lá, né? Isso que eu ainda depois vou ter que farmar mais itens deles. É verdade, ó. Posso usar o R aqui, ó. Vai chegar um momento que eu consigo usar ele bem até aqui. Beleza. Já manda já esse aqui, ó. Toma. Desviou. Não desviou, não. Ué, dogão. Pega ele aqui. Aí, ó. É, eu vou ter que mudar a espada mesmo, porque tem que ser uma espada que dá mais dano, né? Mas eu usei essa daqui pra ver se ela dá mais dano. Me joga pra longe não, rapaz. Ó, tá derrotando rápido até. Tá, derrotamos mais uma vez. Eu tenho mais algum... Tenho mais uma. Então a gente vem... Weapon, Portal, TP, Moai. Aí vem aqui e... Paro mais uma vez. Vem pra cá. Aí vem voando. Até chegar lá. Caramba, velho. Eita, espadinhas difíceis de pegar em item também. Caramba. Taca aqui, ó, de longe pra ele não acertar o ataque na gente. Manda esse. Troca a nossa espadinha para a da abóbora. Toma aqui. Toma aqui. Vem clicando. Ativa a raça no meio do ataque aqui, né? A gente não tomar. Manda esse aqui. Taca a abobrona. E vem dando dano. Jogou o cachorrão lá pra longe. E acerta ele aqui pra finalizar e não ganhar nada. Uhul. Tá, vamos lá. Vamos aproveitar que a gente já formou umas gemas. E vamos pegar o resto das Game Pass aqui que eu falei que eu ia pegar, né? Vamos pegar o barco da capivara aqui. E pegar o barco do noob aqui também. E agora nós temos aí todas as Game Pass, né? Ó, vamos lá. Essa já tenho. Double XP já tenho, Lucky, já tenho, Double Gemas, já tenho, Barco da Capivara, já tenho, e o Noob já tenho. Temos todas as Game Passes aqui do jogo, né? Agora falta apenas pegar estes itens aqui, que tá sendo demorado, sendo trabalhoso. Demorado e trabalhoso. Volta aqui nesse daqui, que é o que eu tenho um pouco ainda de item dele. Tá, derrotamos mais uma vez aqui. Nada. Caramba, velho. Caramba, velho. Mais uma vez derrotado e nada. Ai, galera, eu tô ficando com medo. Ficando com medo que isso aqui vai demorar mais tempo do que eu esperava. Nossa, não veio de novo, velho. Mais uma vez e não veio nada. Eu tenho mais. Tenho mais item dele? Tenho mais uma. A última. A nossa esperança. É, derrotamos aqui e não veio, galera. Galera. Ai, velho. Tá muito tarde, velho. O negócio não vem, galera. Opa, dropamos. Finalmente. Ó, dropamos a espadinha aqui, hein? E eu peguei 20 noob head aqui pensando. Não, vai demorar eu pegar 20 noob head aqui. E na primeira eu peguei aqui a Yellow Blade. Beleza. Agora falta a famosa
Cadê? Famoso item dele, né? Que eu não peguei ainda, que é o aquele item lá que eu não sei o nome. Eu acho que é Noob Friendly. Não sei. Não lembro. Mas tá, pegamos a Yellow Blade aqui. Então vamos continuar aqui, né? Tá, a gente vai spawnar pra tentar pegar essa tal dessa... Desse item dele aí, né? Beleza, então vamos lá. Vamos lá, meu jogo tá até sem som, galera, que eu tava farmando aqui, eu não aguentava mais o barulho do jogo. Mas não, agora vai dar certo. Derrotar ele aqui mais uma vez. Tá, derrotamos e não veio nada. Beleza, então continuar. Nesses 19 aqui tem que vir o item, não é possível. Galera, finalmente. Aqui, ó, Purple Katana, finalmente. Olha o tanto, galera, olha aqui, ó. Evil Noob, Lorde Suiz, eu derrotei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 desse daqui pra via Purple Katana. E eu derrotei o Evil Noob e não veio o item dele. Agora eu vou lá farmar mais, né? Pra eu pegar o Noob Head. E depois nós iremos aí atrás do item dele, né? Caramba, galera, o negócio aqui tá demorado, galera. Comecei esse vídeo aqui, era de manhã. Já tá, são 10 horas da noite. O negócio não vem, não. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Agora eu vou farmar aqui o Noob Head aqui. E depois eu volto com vocês. Galera, finalmente veio aqui nosso acessório Noob Friend. Ele é muito bom esse acessório aqui, eu gosto bastante dele, porque ele dá muito atributo aqui, ó. Ele dá mais 750 de vida, mais 7.000 de defesa em tudo, mais 7.000 de defesa, mais 7.000 de ataque em tudo, reduz o cooldown de tudo em 7.000 e dá mais 5% de velocidade, galera. Ele é muito top, ele é muito bom mesmo. E saímos aqui ainda com 42.000 gemas, galera, pra vocês verem o tanto que eu farmei nisso daqui. Olha só, olha isso. Olha, tanto de coisa que eu farmei aqui, tá doido. Deixa eu ver, faltou aqui, ó, 2 Noob Head, 13 Sussy Orb e 70 Flame Orb. Flame Orb eu farmei demais. E bom, galera, com isso completamos aqui todos os itens, né, do Memesia, né? Que eu saiba, tá tudo completo. Ah, calma aí, galera. Tem um negócio aqui, deixa eu ver o que eu tenho que pegar pra pegar ele. Cadê? Aqui, portal. Aqui. Aí nós vamos aqui. Aí a gente procura esses caras aqui. Porque nós temos que pegar o estilo de luta também, né? O estilo de luta conta também. Vamos ver aqui o weapon. Usar esse aqui. Não, o weapon acho que eu vou usar o flopa, que o flopa pega em área. Aí manda esses aqui, assim, ó. Ih, não pegou nesses aqui, não. Nós temos que dropar, se eu não me engano, são 5 bowlers, né? 5 bolas. Ó, aumentei o meu level do haki. Tá, o haki aumentou. Deixa eu ver aqui quanto que tá agora. Ó, tá no level 3 com 10 de desvio. A aura tá no máximo. Flash step que não aumentei ainda, né? Porque eu quase não uso. Beleza, vamos farmar aqui. Deixa eu até botar um somzinho aqui. Tá jogando sem som que eu não aguentava mais ouvir os bichos fazendo barulho. Tá, eu tenho que farmar. Se eu não me engano, são 5. Não lembro, né? Mas eu acho que são 5 só. E até agora eu não farmei nenhuma, é isso? Nenhuma, Lizinha? Nossa, farmei nenhuma. O negócio aqui tá difícil. Difícil, hein? Beleza, galera. Terminei de pegar aqui. Peguei 6, né? Que eu peguei 2 aqui agora. Cadê? Era atrás de uma pedra, se eu não me engano, aqui, né? Vamos ver. Talk. Por 10 milhões, aprender. Nossa, são 10? Não são 10? Caramba, velho. Eu achei que eram 6. Era 5, na verdade. Beleza, vou derrotar aqui, então. Beleza, e eu volto quando eu fazer 10, né? Meu Deus, que demora. Aí, galera. Consegui. Vambora. Aqui, falar com ele aqui, aprender. E bom, aprendemos aqui também o estilo de luta do balão, que ele tá com os balãozão assim, ó, pra gente ir pra frente. E bom, galera, completinho, né? Ó, todas as weapons, todos os acessórios, as frutas, né? Não tem por que pegar todas... Esse cachorro atrás de mim. Não tem por que pegar todas as frutas, porque estamos com a melhor aqui. E qualquer hora que eu quiser pegar com 42 mil gemas, pra gerar aí quase 2 mil
frutas, né? Então, assim, a gente tem a fruta que a gente quiser, só girar, porque não tem tempo também. E bom, galera, finalizamos aqui o chave de ouro, hein? Zerado, zeradinho. Eu sei que alguém vai comentar sobre o haki lá, RGB. Galera, eu não vou pegar esse haki RGB, porque não muda nada. Ele é bonito, mas não muda nada, então... Tá bom, né? Tô cansado. Descansar, né? Como não é de ferro, né, galera? E a palavra de hoje é itens. Comenta pra eu saber que você assistiu até o final. E olha essa fanart muito linda que eu postei lá no Instagram. Se você quiser mandar pra aparecer aqui no vídeo, é só mandar lá na sala fanart do Discord ou me marcar no Instagram, _, UFBR, _. E se você quiser me seguir no meu Instagram pessoal, é UFBRizada. E eu duvido você clicar em um desses dois vídeos aqui.